In 1997, 178 countries signed the Kyoto Protocol. Due to the rising levels of carbon emissions around the world, a carbon market was established as one of the primary means to reduce pollution. Carbon credits allow polluters in the affluent global north to continue their activities unchecked, as long as someone, somewhere in a developing nation is simultaneously doing something green. But what impact are these offsets having? Ela ganha dinheiro para poder captar, para diminuir a poluição na atmosfera, mas depois ela devolve isso de novo para a natureza. Então está pagando por quê? Te quando o gurecui. Atirei uma no gurecão, te quando. Como está? Considerando que estou aí captando carbono para não aquecer o planeta, mas estou deixando comunidades morrer de fome. Isso não é mais aceitável. Everybody knows that recycling saves more carbon than if you burn something. खरे अर्थाने आम्ही दुःख किया होत्या प्रकल्पामुळे आम्हाला जे फायदे व्हायचे होते ते फायदे कुठले झाले फोनचे क्या प्रकल्पाने आमच्या पूर्ण गावाला लोबडले गेलेले. They have privatized the water system, which forbids people from fishing, from drinking the water, so that they will all be able to get carbon credits. Y empezaron a dispararlos, muriendo 5 compañeros, que aún mi persona, pues soy una de las personas afectadas. ¡Un pueblo unido! El problema es que se ve siempre la solución desde el punto de vista del capital y no desde el punto de vista de la protección de los seres humanos y del planeta. Los seres humanos somos más importantes que el capital y que el dinero.